quero trocar de cor. Aí, pessoal. Peixe bom tamanho. Muito cuidado com o dente aqui, que é um perigo. Que eu já perdi minha unha. Já, olha aí. Tá certo? Beleza, pessoal? Ó, vamos soltar. Vai tirar foto? Já tirei. Não. Solta o bicho aí. Deixa ele nadar um pouco. Calma. Uma treira. Escorregou. Cara, minha banha não tá aqui. E aí, mãe? Meu,